E aí galera, beleza? Alan Santos aqui trazendo mais um vídeo depois de muito tempo. Deixa eu me lembrar. Acho que não lembrei, já faz umas 2 semanas ou 3 mais ou menos. Mas enfim, o importante é que eu voltei. E pra fazer muitos vídeos, hein? Bom, mas já que eu estou aqui e volto a fazer vídeos, é melhor começar, né? Com o 4º vídeo da série Caçador de Games. E ao invés de vir com uma aquisição, eu vim com duas. Vim com duas caçadas aqui muito boas, que é o Mega Drive 2 e o Master System. Então, bora nessa! Bom pessoal, esse aqui é o Megão, Mega Drive 2 da Tectoy. E vocês, e tem pessoas que nesse momento devem estar perguntando, pessoas que não sabem muito, não conhecem muito sobre Mega Drive. Ah, Mega Drive da Tectoy, Mega Drive da Sega, eles não são iguais? Não, pessoal, vou explicar pra vocês, Mega Drive 2 da Tectoy, essas diferenças. Assim, pessoal, o Mega Drive 1 da Tectoy e o Mega Drive 2 da Tectoy é o mesmo modelo, só que com umas pequenas diferenças. O Mega Drive 1 da Tectoy não tem o Mega, não tem escrito 2, né? Só que vocês também devem estar perguntando Tectoy da Sega. E assim, pessoal, o Mega Drive 2 japonês e americano são iguais a esse Mega que eu vou estar mostrando agora nessa imagem aí, que são um pouco diferentes. O Genesis 2 e o Mega Drive 2 japonês foram lançados em 1992. Só que, por causa desse Mega Drive, ele não foi lançado na época. Foi lançado um ano depois da época que foi lançado no resto do mundo. Bom, vou mostrar agora pra vocês, pessoal. Esse aqui é o controle, o maravilhoso controle de 3 botões. O original e famoso da Sega, o que eu também gosto muito. E esse aqui veio 2, pessoal. Só que tem uma coisa desse Mega aqui. Esse Mega aqui, ele, a única coisa que ele não veio foi o cabo AV e a fonte. Mas não tem problema, porque um amigo meu do grupo do Arts me deu de presente, e daqui a 2 semanas ou na semana que vem eu vou receber. E no dia que eu receber eu vou mostrar pra vocês se funcionou o Mega Drive ou não. Mas o cara me falou que funciona. Vamos ver. E esse aqui é o Master System, Master System Evolution, que eu vou ter que vir aqui, deixar um pouco do brilho. E esse Mega Drive veio completo, veio com o cabo AV e a fonte, só que a fonte é interna. Mas você entendeu. Esse aqui é o famoso famoso Master System de 131 jogos na memória. E esse Master System não vem com slot para cartucho. Mas pra que, né? Se você já tem 131 jogos na memória, não precisa de mais jogos. E esse aqui veio com um controle da Tectoy, que eu vou ter que deixar um pouco na luz aqui. Que esse aqui é o famoso controle da Tectoy de 6 botões, feito especialmente para o Master System. Tanto que, pessoal, esse aqui é o único videogame, a única aquisição de hoje que eu vou poder testar. O Megão eu vou testar na semana que vem e daqui a 2 semanas. Morou? Bom, vamos testar, né, pessoal? Pessoal, como vocês estão vendo aqui, funciona. E ele é muito bom, hein? Bom, pessoal, essas foram as aquisições de hoje. Olha, foram as aquisições que eu nunca pensei que trocaria. Pensei que eu venderia, não, que eu compraria, alguma coisa assim. Mas, ó, tu não avisou isso, não. Não falei? Ah, tudo bem, eu vou falar. Bom, pessoal, desculpa aí, é que eu me empolguei demais, aí eu não falei tudo. Bom, pessoal, como vocês ouviram aí, viram no título, eu troquei o meu PSP, que eu tinha 2 PSPs, pelo Mega Drive e pelo Master System Evolution. Foi a melhor troca que eu já fiz na minha vida. Tanto que, pessoal, essas aquisições eu recebi quase em 1 mês, mas só consegui fazer o vídeo agora. Bom, pessoal, eu já esqueci de falar uma coisa, não posso terminar o vídeo sem falar isso. Bom, pessoal, eu queria avisar que agora eu irei fazer um vídeo, uma série que se chama Vamos Falar Sobre, que
que é uma série que falaria uma história de um jogo, de uma pessoa, de uma coisa inesquecível, etc. Qualquer coisa. Pessoal, eu tô fazendo uma coisa. Agora, vocês, amigos e inscritos, podem participar também, porque a série vai ser com uma participação. Não tem essa de que não vai participar ninguém. Basta somente você me mandar um vídeo de um minuto, não tem limite, dizendo assim: ah, Alan, tudo bem, eu sou o tal e queria que fizéssemos falar sobre tal. E não importa se você for um youtuber ou não, basta somente me mandar o vídeo. Que eu, no meu e-mail que tá na descrição do vídeo, como eu tinha dito antes. E pessoal que é youtuber, agora eu posso falar, se também quiserem que eu divulgue o canal de vocês, não tem problema, eu vou divulgar o canal de vocês sem problema nenhum. Só coloca lá que quer que eu divulgue, que não tem problema nenhum que eu divulgo na hora que vocês estiverem mandando o vídeo. Somente na hora que vocês estiverem me mandando o vídeo. Que aí não vai ter graça. O pessoal vai querer ver a participação e vai querer ver o vídeo junto. Não quer um intervalo. Aí... só isso, pessoal. E... entendeu? Tudo certo, pessoal? Você só tem que mandar o... então... bom, pessoal, se vocês gostaram do vídeo, deixe seu like, se inscreva-se e até o próximo vídeo, hein? Falou!